Nós hoje, aqui em Coimbra e também por todo o país, os jovens têm mostrado que sabem bem o que querem. Querem continuar a confiar num projeto que trouxe melhorias para Portugal, num projeto que lhes trouxe melhores condições de vida e, acima de tudo, num projeto que não vai hipotecar nunca mais as gerações futuras, como foi feito nos últimos anos. Só existem duas escolhas: ou votar na coligação com energia positiva, ou votar na perspectiva de uma aliança de esquerda sem rumo definido. Temos que motivar aqueles que estão perto de nós e que acreditam naquilo que nós acreditamos para votar. É um tempo de fazer a reconciliação. Em primeiro lugar, porque ficar em casa e não votar nestas eleições é, na prática, beneficiar o infrator. E o infrator não é Pedro Passos Coelho. O infrator é o partido que meteu a troika cá dentro e que obrigou a pesados sacrifícios ao longo destes anos. Portuguesas e portugueses, as oposições dificilmente se entenderão para governar. Mas estão a dizer que vão entender-se para derrubar e deixar o país sem governo, e deixar o país sem orçamento, e deixar o país sem estabilidade, portanto, sem confiança e sem credibilidade. Para grandes males, grandes remédios. O povo só fica a salvo deste aventureirismo dando à coligação uma maioria estável e tranquila. Tudo isto permite-nos voltar a dar à política a sua grande dignidade. Libertarmo-nos, portanto, da ditadura financeira e dos números. Libertarmo-nos das restrições excepcionais da nossa economia. Andamos todos há 4 anos a falar de finanças e de economia. A única razão por que isso acontece e aconteceu em Portugal foi porque não demos a atenção devida à responsabilidade política que faltou no passado. Foi porque a política falhou que andámos tantos anos a falar de finanças e de economia. E é agora que a economia e as finanças estão em ordem que podemos voltar a dar a plena dignidade à política.